A liberdade é a razão de viver, dizíamos, estudantes sonhadores. É a razão dos velhos, matizamos hoje, a sua única esperança cética. A liberdade é uma estranha viagem. Teve início nas praças de touros, com as cadeiras dispostas na areia em dia de primeiras eleições. É o perigo no metro de madrugada. São os jornais quando o dia acaba. A liberdade é fazer amor nos parques. A liberdade é quando começa a alba numa jornada de greve geral. É morrer livre. São as guerras médicas, as palavras república e civil. Um rei rumo ao exílio num comboio. A liberdade é uma livraria. É andar sem documentos. São as canções da guerra civil. Uma forma de amor. A liberdade.